Oi, pessoal, sejam bem-vindos ao Viagens em Casal. Dessa vez nós estamos na cidade de São José dos Campos, em São Paulo, uma das cidades mais tecnológicas e mais seguras do país. E como não poderia ser diferente, resolvemos fazer nosso passeio começando pelo Arco da Inovação, uma grande construção idealizada para desafogar o trânsito de uma cidade que começa a crescer, mas que acabou se transformando em uma atração turística. Adultos e crianças se encantam com seus mastros e seu tamanho expressivo de nada menos do que 100 metros de altura, e que pode, inclusive, ser avistado de muitos outros locais da cidade. Em seguida, fomos conhecer a Catedral São Dimas, a igreja que fica em frente a uma praça também bastante atrativa, com opções de lanches, pastéis e caldinhos, que aliás é uma tradição na cidade. Foi construída na década de 50 e após uma recente reforma, o templo ficou muito bonito. E o lugar de oração e contemplação acabou se transformando num ponto turístico da cidade. Os vitrais e a própria estrutura são destaques nessa igreja. A catedral é redonda e tem seu interior em forma de arena, com o altar no centro. O piso e os bancos são modernos, formando uma harmonia na decoração. O sacrário é simples e aconchegante. Vale muito a pena visitar. E após algumas indicações, resolvemos conhecer um tradicional parque da cidade, o Parque Santos Dumont. Aqui no Parque Santos Dumont você vai encontrar uma réplica do 14 bis. Você vai encontrar também foguete da família Sonda, do tipo Sonda. Foguetes de sondagem foram os primeiros tipos de foguete que nós tivemos, que eram lançados lá da Barreira do Inferno, no Rio Grande do Norte. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Aqui você vai encontrar também um protótipo. É o terceiro protótipo de um Bandeirantes da Embraer, que ele é de 1970 e foi concedido à cidade de São José dos Campos em 1981. E esse modelo de aeronave é utilizado até hoje pela Força Aérea Brasileira. E, gente, esse parque a gente achou ele muito legal. Ele é extremamente familiar, uma variedade enorme de brinquedos para as crianças. As pessoas vêm com seus filhos passar a tarde aqui, eles usam mesmo. Tem até a academia, com bastante aparelho para o pessoal fazer exercício físico. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes.
Outro parque também muito tradicional na cidade é o Parque Vicentino Aranha, e tiramos um dia para conhecê-lo também. Pessoal, a gente está no Parque Vicentino Aranha. Assim como o Parque Santos Dumont, que é onde a gente estava antes, é um ambiente familiar também, local de fazer bastante atividade física com muito verde. E uma curiosidade daqui desse parque, essa construção enorme que vocês estão vendo aqui, ela começou funcionando como se fosse um sanatório. Depois ela passou a ser um hospital geriátrico e hoje tudo isso aqui é um patrimônio histórico municipal. Pessoal, é muito louco aí. Tem vários animais espalhados aqui pelo parque. Muita galinha da Angola, peru, galo. Mas é muito. Não sei se vocês estão conseguindo visualizar atrás aí da gente, ó. Pelo chão espalhado, eles ficam andando pelo chão. É galinha pra tudo que é lado. Galinha da Angola pra tudo que é lado. A molecada correndo atrás aqui. E, enfim, acaba sendo a diversão aqui do lugar. Molecada, tudo corre atrás das galinhas aí. As galinhas correm atrás das comidas que o pessoal joga aqui, né? Os restos de comida. Mó barato, cara. Muito louco isso. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a... E São José dos Campos também tem vida noturna. Resolvemos conhecer uma ótima opção para uma bebidinha com tira-gosto, regada a uma excelente música ao vivo. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. À noite viemos conhecer o Bar Renia, mais conhecido como Bar do Império. And I'm always thankful for something, don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. Look like the monkey I've been dancing my whole life. I've got to move like that. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find. E para fechar o passeio com chave de ouro, no último dia visitamos um memorial aeroespacial brasileiro. O Memorial Aeroespacial Brasileiro foi construído em fevereiro de 2004 pelo Comando da Aeronáutica.
através do DCTA, Departamento de Ciência e Tecnologia Aeroespacial, em parceria com a Associação Brasileira de Cultura Aeroespacial e com a colaboração de algumas empresas e da Prefeitura da cidade. Gente, aqui tem muita coisa legal. Você vai encontrar aqui desde mísseis, como projeto de foguetes, vai encontrar aeronaves antigas, aeronaves novas, projeto de aeronaves novas e até mesmo um carro movido a energia solar. Ficou inclusive em segundo lugar no campeonato. Granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over